Conversa com meu povo, divina aventura. Sabemos que Deus é sempre novo, com as inspirações que suscita em sua igreja, conduzindo-a a passos corajosos na aventura da evangelização. Cada tempo, cada sucessor de Pedro, cada colégio episcopal, os padres, diáconos, consagrados, povo de Deus. Tudo se renova no correr do tempo e, entretanto, permanece a fidelidade ao Senhor que prometeu e realmente se faz presente na Igreja até a consumação dos séculos. Assim, desde a convocação de São João Paulo II a uma nova evangelização, passando pelo pontificado de Bento XVI e até a verdadeira ventania de ação do Espírito que tem sido o pontificado do Papa Francisco, somos chamados a uma revisão constante, contínua e corajosa dos métodos de ação pastoral e provocados a estar como igreja em saída, abertos mais ainda à missão, diante de um mundo que tem sede de Deus, ainda que muitas vezes nem entendemos bem os seus apelos. Cabe-nos uma atitude atenta de escuta e discernimento. Temos um ponto de referência desafiador. A proposta de Jesus expressa no sermão relatado por São Mateus, chamado da montanha, como também em São Lucas, pronunciado na planície, capítulo 6, versículos 1 a 49 de São Lucas, para que nossa vida seja magnífica e divina aventura. O Evangelho de São Lucas apresenta dois quadros, as bem-aventuranças e as maldições. Trata-se de fazer opções corajosas, que comprometem toda a vida humana. Ressoa a palavra do livro do Deuteronômio, capítulo 30. Vê que eu hoje te proponho a vida e a felicidade, a morte e a desgraça. Se obedeceres aos preceitos do Senhor teu Deus, que hoje te prescrevo, amando ao Senhor teu Deus, seguindo os seus caminhos e guardando os seus mandamentos, suas leis e seus decretos, viverás e te multiplicarás, e o Senhor teu Deus te abençoará na terra em que vais entrar para possuí-la. Se, porém, o teu coração se desviar e não quiseres escutar, se te deixares arrastar para adorar e prestar culto a outros deuses, eu vos declaro hoje que certamente perecereis. Não vivereis muito tempo sobre a terra onde ides entrar, depois de atravessar o Jordão, para ocupá-la. Cito hoje o céu e a terra como testemunhas contra vós, de que vos propus a vida e a morte, a bênção e a maldição. Escolhe, pois, a vida para que vivas tu e teus descendentes, amando ao Senhor teu Deus, obedecendo a sua voz e apegando-te a Ele. Querido irmão, querida irmã, Deus nos criou para o bem, para a bem-aventurança, para a felicidade. Entretanto, e só Ele podia ter a coragem de fazer assim, recebemos o magnífico e desafiador dom da liberdade. A proposta está feita e deveremos escolher seu segmento se desejamos realmente a plenitude da vida. Quando a Igreja nos abre perspectivas de evangelização, aparece o desafio de nos desacomodarmos, saindo de nossas mesmices, buscando novas formas de vida e de trabalho.
Cada cristão, homem ou mulher, é chamado a uma revisão corajosa de suas escolhas e modo de vida. Também os bispos, sacerdotes e demais pessoas consagradas haverão de confrontar sua vida e suas práticas, para que se dirijam com mais genuinidade e vitalidade às novas gerações. Não nos é permitido apenas repetir as mesmas respostas e as mesmas práticas de organização pastoral. Pensemos em nossas paróquias. Não podem ser escritórios de serviço público ou organizações que repetem os mesmos métodos de trabalho. Haverão de sair em missão, descobrindo novas formas para alcançar as pessoas de nosso tempo com a força do Evangelho, com marcação cerrada, indo de verdade ao encontro de todas as pessoas. Para darmos tais passos, é necessário retomar o Evangelho, palavra sempre nova, e hoje desejamos confrontar-nos justamente com os valores apresentados nas bem-aventuranças. A primeira delas olha para os pobres, aos quais pertence o reino de Deus. Não é possível entrar no reino sem dois gestos: voltar-se para os pobres e tornar-se pobre, libertando-se de todos os apegos. Haveremos de voltar juntos os nossos olhos para os preferidos de Deus, os mais pobres e excluídos. Este é o sentido das escolhas missionárias que temos feito em nossa Igreja de Belém, olhando mais longe e com mais profundidade, envolvendo os que mais sofrem. E edifica-nos o fato de que um número crescente de paróquias mais organizadas das áreas centrais se abra para a partilha e o envolvimento com as comunidades de nossas desafiadoras periferias. E o apelo é feito a todos: padres, diáconos, religiosos, religiosas, pessoas consagradas e todo laicato, para que cada um e todos juntos descubramos o nosso modo de ser missionários, nosso modo de despojamento e de missionaridade. Nas bem-aventuranças consta o choro. Não se trata de lamentações, mas o anseio pela chegada do reino de Deus, além da certeza de que corações abertos e sensíveis olham ao seu redor e descobrem o que há de ser feito pelo próximo, sem voltar os olhos para o outro lado. É tempo de maior abertura às situações gritantes da sociedade. E quem, porventura, tem acesso às várias instâncias de poder, busque os meios a fim de que o clamor e o choro sensibilizem os que possuem recursos e força política para decisões. Impressiona o fato de Jesus considerar felizes os que são perseguidos e injuriados. E é verdade que hoje e sempre quem faz a escolha do Evangelho como norma de vida encontra oposições, mas ao mesmo tempo experimenta a alegria profunda de ter escolhido o caminho certo. Os mártires de todos os tempos entregaram sua vida com coragem, disposição e alegria, torturados, vilipendiados e mortos pelo nome de seu Senhor, certos das opções feitas. E somos de novo chamados a escolher juntos caminhos novos, em espírito sinodal, nadando contra a correnteza diante do mistério do mal sempre presente na história. E Deus nos preserve da segunda parte do sermão de Jesus, os ais, da riqueza e da fartura injustas, do riso e da gozação de uma vida cheia apenas de luxo, elogios e apupos que não correspondem ao seguimento de Jesus. Fortalece-nos na caminhada
A palavra profética transmitida pelo profeta Jeremias, no capítulo 7, versículos 5 a 8, para que nossa vida seja frutuosa em benefícios ao reino de Deus. Assim diz o Senhor: maldito o homem que confia no ser humano, que na carne busca sua força e afasta do Senhor seu coração. Será como o arbusto no deserto, nunca vê chegar a chuva na secura do deserto. Terra salobra, inabitável. Bendito aquele que confia no Senhor. O Senhor mesmo será a sua segurança. Ele será como a árvore plantada à beira d'água, que deita raízes junto ao rio, nem vê chegar o tempo do calor. Suas folhas estarão sempre verdejantes, nem se preocupa com um ano de seca e nunca deixa de produzir o seu fruto. Caríssimo irmão, caríssima irmã, permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, na semana que termina e na próxima semana, nós temos dois eventos muito importantes que dizem respeito ao presbitério, aos sacerdotes da nossa arquidiocese. Cada ano, duas semanas, um primeiro grupo, depois um segundo grupo, porque graças a Deus o nosso clero é muito grande. Então nós separamos esses dias para fazer o retiro espiritual, pregação, oração, adoração ao Santíssimo, celebrações eucarísticas, celebração penitencial, momento mariano, uma série de atividades tão bonitas e importantes para a vida espiritual dos sacerdotes e para que eles possam depois transmitir aos fiéis toda a riqueza daquilo que experimentam nesses dias de retiro. Neste ano, o pregador dos dois retiros é Dom Murilo Krieger, um bispo, arcebispo emérito de São Salvador da Bahia, primácio emérito do nosso Brasil, e Dom Murilo está com toda a vitalidade e prega muito bem, traz um conteúdo fabuloso para os nossos sacerdotes. Então, eu quero pedir a todos as orações para que os padres e nós bispos estejamos muito abertos ao Espírito Santo durante esses dias nos dois retiros. Por isso que as pessoas durante essas duas semanas não conseguem encontrar os bispos na cúria, justamente porque nós estamos também, os dois, o bispo auxiliar e eu como arcebispo, estamos participando destes dois retiros junto com os nossos sacerdotes. E é claro, as paróquias mudam a sua programação durante esses dias de acordo com aquilo que o padre da paróquia vai participar do primeiro ou do segundo retiro. Como vocês já devem estar percebendo, nós retomamos de segunda a sexta-feira as Santas Missas na Residência Episcopal ao meio-dia. Durante esses dias de retiro, nós estamos alternando sacerdotes que fazem o primeiro ou o segundo, justamente para não ficar sem a celebração ao meio-dia, que normalmente é presidida por um de nós bispos. Então, as pessoas que querem acompanhar, saibam que a TV Nazaré transmite sempre ao meio-dia, além da missa que transmite da Basílica Santuário de Nazaré, mas transmite a missa da Residência Episcopal de segunda a sexta-feira ao meio-dia. Vocês devem ter percebido também que as irmãs do Instituto Missionário Santíssima Trindade, que estavam até agora na residência, agora foram para uma outra atividade apostólica, inclusive vão ajudar na implantação de mais uma área missionária que nós estamos pensando. E agora nós temos três irmãs religiosas da comunidade Semente do Verbo que estão prestando serviços em nossa residência episcopal.
Depois, todos estão acompanhando as mudanças, as transferências, as posses dos nossos padres em várias paróquias, ainda faltam algumas, mas praticamente já estão resolvidas todas essas mudanças, essas transferências dos padres e posses nas suas respectivas novas paróquias. Vamos agora às perguntas que as pessoas nos enviaram. Gerson Monteiro, da Cremação. As aparições de fantasmas são um pedido de oração? Veja só, fantasma não existe, não é, Gerson? O que existe é toda a questão do nosso subconsciente, do nosso inconsciente, que tudo isso emerge durante o sonho, não é? Então, durante o sonho, você não tem controle muito daquilo que é o seu desejo, o seu pensamento, a sua vontade, tudo isso vem à tona de uma forma que você não consegue segurar, não é? Agora, quando a gente diz assim, eu enxerguei fulano de tal, enxerguei uma pessoa que já morreu, eu gosto de explicar de uma forma muito simples. Você enxergou lá, mas está aqui, a imagem está dentro de você, é você mesmo que projeta de acordo com a sua sensibilidade, de acordo com aquilo que você tem dentro do coração e você projeta. Ah, mas será que é para pedir oração? Olha, eu posso e devo sempre rezar pelos fiéis falecidos e procuro fazê-lo. Eu rezo pelos falecidos, mas também peço aos falecidos que já estão junto de Deus que rezem junto de Nosso Senhor nas nossas intenções. Vitor de Belém diz assim, é errado cremar um corpo ao invés de enterrar? Qual a visão da igreja sobre isso? Se você abrir o livro das Exéquias, quer dizer, onde tem o texto das missas pelos falecidos, encomendação e tudo isso, lá tem um capítulo que mostra as orações a serem feitas quando se faz a cremação de um corpo. Quer dizer que não é proibido fazer a cremação do corpo. Mas a norma da igreja diz assim, as cinzas, o resultado dessa cremação, nós devemos colocar num lugar de respeito, sepultá-las, justamente porque foram cinzas de uma pessoa que foi feita pelo batismo, templo do Espírito Santo. E lá está escrito que a igreja recomenda que as pessoas não assumam determinadas práticas, dizendo assim, ah, vamos jogar no mar, vamos jogar no rio, vamos fazer não sei quantas coisas, rituais e práticas que não são cristãs. Então, que não correspondem àquilo que a igreja pensa e àquilo que a igreja faz. Então, é possível, não é proibido fazer a cremação, mas vamos ter bastante cuidado, porque a gente cria certas atividades mais ou menos místicas, que não são cristãs, e isso aqui traz consequências justamente de confusão religiosa na vida das pessoas. Jesus ou Jesus Cardoso pergunta, quando fazer uma comunhão espiritual? Eu posso sempre fazer uma comunhão espiritual. O que que a gente aconselha? Se uma pessoa, por um motivo ou outro, não pode receber a comunhão sacramental, ela se une a Jesus e pede que Jesus, que não está limitado aos sacramentos, ele vem no sacramento, na sua plenitude, mas ele entra no coração de cada um de nós. Então a gente pede para estar em comunhão com ele, pede para que o nosso coração esteja unido a ele. Então você pode sempre fazer uma comunhão espiritual. E as pessoas às vezes não podem receber a comunhão sacramental. Por exemplo, durante esse tempo de pandemia, nós ensinamos muito às pessoas, você está em casa, não pode receber a Eucaristia, mas você se une à missa que está sendo celebrada para fazer a sua comunhão espiritual, pedindo ao Senhor que venha até o seu coração. Valquíria Souza de Belém. De acordo com a igreja, é errado usar banho de cheiro e ervas do ver o peso? Eu respeito muito as pessoas que trabalham no ver o peso,
Tem aquelas barracas que as pessoas vendem plantas e não sei quanta coisa. Vejam só, tem muitos chás, tem muitos remédios naturais, tem muita coisa. Agora, respeitando as pessoas, mas eu vou dizer, o cristão católico não vai querer dizer assim, agora eu vou tomar lá uma planta, não sei das coisas, vou fazer um banho com aquela planta e que vai fechar o meu corpo, ou que vai fazer com que eu consiga encontrar uma pessoa amada. Não é difícil você perceber que a fé cristã não é de acordo com isso. Eu não vou desrespeitar as pessoas que acreditam nisso, mas eu vou dizer, olha, não é o nosso caminho, não é a nossa estrada, não é? Agora, você vai encontrar no Ver o Peso, como em outros lugares, uma série de remédios naturais, uma série de plantas que têm efetivamente valor para a cura de tantas enfermidades e para o fortalecimento do organismo humano. Então, é só respeitar aquilo que os outros acreditam, mas não fazer confusão na nossa cabeça e nem na prática de nossa vida. Letícia Almeida, de Castanhal. O que a igreja pensa sobre casais que se casam e não querem ter filhos? Letícia, com muita frequência, eu tenho que dar sentenças de reconhecimento até de nulidade de matrimônio no nosso tribunal eclesiástico, porque uma parte, um homem ou a mulher, excluíram do casamento a procriação, a fecundidade. Uma coisa é uma pessoa não ter filhos porque não vieram os filhos. Outra coisa é dizer, eu vou me casar, mas tenho intenção clara de não ter filhos. Várias situações aconteceram, então é claro que se você nega a fidelidade, a procriação, você está negando realidades fundamentais no casamento. Então, você negaria exatamente aquilo que faz com que aquela união seja uma união sacramental. Outra coisa é você dizer assim, a pessoa vai ter 10 filhos, 1 filho, 20 filhos. São coisas a serem conversadas, a serem refletidas, e os casais devem se fazer ajudar para resolver essas coisas. Agora, excluir os filhos, você está anulando a realidade sacramental que foi celebrada, mas que não teve efetivamente esse valor de sacramento como a igreja entende. Caríssimo irmão, caríssima irmã, que este final de semana seja muito abençoado por Deus e que o lugar principal para você viver este final de semana seja exatamente a igreja, o coração da nossa vida cristã, a participação na Eucaristia. E desça sobre todos a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, e permaneça para sempre. Amém.